E aí, gente, olha só, recentemente eu li esse livro aqui que me explodiu a cabeça, porque eu sempre quis ler o Nietzsche, mas eu não consegui achar um livro assim na biblioteca, não achei nenhum livro assim dele exatamente assim, os que ele escreveu. E Sophie. E daí eu achei esse aqui, que é A Filosofia de Nietzsche ao Seu Alcance, que tem uma saga de livros que essa pessoa fez. Assim, vários, tem de Platão, Francis Bacon, vários. E daí eu achei muito interessante, porque, gente, esse livro é de 63. 63 é um livro muito antigo, é uma relíquia que eu achei lá na biblioteca. E ele fala da linhagem do Nietzsche, que eu achei bem interessante. Que a família toda dele também era do cristianismo, envolvida com as coisas da igreja mesmo. E ele resolveu se virar contra, porque ele pensou, bom, eu não achei que, né, Jesus e tal tem muito crédito, então eu vou tentar bolar uma teoria. E aí ele bola a teoria do super-homem. E os nazistas, na época, tanto que eu li naquele livro, podem conferir aí no meu vídeo do Goebbels, ele leu, consta ali no livro dele, que eles usaram um embasamento para fazer a propaganda dos arianos, super-homens e tal, nessa teoria do Nietzsche. Então, é bem interessante, assim, e também aqui tem a relação do Wagner junto com Nietzsche, que o Wagner, para quem não sabe, era um grande romântico daquela época. Né, das orquestras e tal, o Hitler se inspirava nele, que ele gostava muito, e o Nietzsche também se inspirava até certo ponto. Eles eram praticamente amigos, só que quando o Nietzsche descobriu que o Wagner era do cristianismo e tal, que algumas músicas tinham a ver com isso, ele pulou fora e não quis mais saber dele. E é bem interessante assim a história dele, porque daí o primeiro capítulo é sobre a biografia assim, literalmente, né? E ele foi criado por mais assim mulheres e daí consta assim que ele é bem afeminado. Eu achei isso bem interessante, ainda mais naquela época, né? E daí falam que ele tentava fazer umas provações masculinas assim, tipo sofredor, alguma coisa assim que mostrasse para os outros que ele era homem. Eu achei isso bem interessante. E daí tem várias coisas bem legais assim, algumas passagens, alguns pensamentos dele, algumas coisas que ele escreveu. E o livrinho é tão fácil de ler, eu li em um dia. Ele tem 116 páginas e tem uns desenhos assim ilustrando o que é que o Nietzsche tá fazendo, assim, tipo, meio infantil, assim, é bem acessível a linguagem também, claro, alguns termos bem diferentes, a ortografia é super diferente também. Esse livro é do Will Durant e eu fiquei muito chateada só com o fim dele, né, que eu não sabia, que ele morreu em 1900, que era um gênio, só que ele teve uma apoplexia e perdeu a lucidez. Então a irmã e a mãe cuidavam dele. Praticamente ele ficou acamado e de vez em quando tinha um momento de lucidez. Imagina isso para um gênio, né? Para a família que viu a decadência dele. Eu achei bem triste assim essa parte. E pena assim que é um livro muito antigo que vai ser muito difícil de alguém achar, se alguém se interessar, né? É mais, né, eu acho nessas bibliotecas, nesses sebos que tem para pegar. E ele tá todo rasgado também, eu tenho que cuidar bastante. Mas é realmente um livro muito legal, vale muito a pena. Já aprendi bastante coisa sobre o Nietzsche, agora eu quero ler mais. É uma boa introdução para quem eu acho não leu ainda o que ele escreve, para entender como é que ele escreve, a ironia que ele usa, o cinismo, para não ler muito cru o livro, não entender, né? Então fica a dica aí.